Então, já está no ar. Vamos iniciar hoje a nossa discussão do oitavo episódio de Trópicos Quentes, da Sociedade Brasileira de Medicina Tropical, que terá como tema resposta imune na infecção por SARS-CoV-2. É um prazer hoje termos três grandes apresentadores, né? Dois apresentadores e um debatedor. Primeiramente, a doutora Viviane Boaventura, que é médica imunologista, professora da Universidade Federal da Bahia e pesquisadora da Fiocruz da Bahia, que irá nos falar sobre memória imunológica e proteção contra a reinfecção por SARS-CoV-2. Muito obrigado, doutora Viviane, por aceitar essa apresentação conosco aqui e compartilhar o seu conhecimento com todos nós. Depois nós teremos a apresentação do doutor Esper Calas, que é médico infectologista e professor titular do Departamento de Moléstias Infecciosas e Parasitárias da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, que abordará o tema anticorpos monoclonais para tratamento da COVID-19. Professor Esper, muito obrigado também pela sua disponibilidade, pelo seu tempo. E, em seguida, vamos ter como debatedor o doutor Manuel Barral, que é médico, pesquisador titular da Fiocruz da Bahia e professor titular, aposentado na Universidade Federal da Bahia, e doutor em patologia humana, membro da Academia Brasileira de Ciências e da Academia de Ciências da Bahia, e comendador Gran Cruz, da Ordem Nacional do Mérito Científico. Professor Manuel, muito obrigado também pela sua disponibilidade, pelo seu tempo. E eu, Ângelo Lindoso, ficarei como moderador dessa apresentação. Então, muito obrigado a todos vocês, a todos que estão nos ouvindo. Então, inicialmente, eu gostaria de convidar a doutora Viviane Boaventura para iniciar a sua apresentação. Obrigado a todos. Sem som, microfone desligado. Boa noite a todos, boa noite, Ângelo. Agradeço o convite da Sociedade Brasileira de Medicina Tropical e eu vou falar sobre, então, memória imunológica e proteção contra a reinfecção por SARS-CoV-2, que são temas relacionados diretamente com implicações diretas no desenvolvimento de vacinas e no desenvolvimento de imunidade comunitária, ou também chamada de imunidade de rebanho. O tempo é uma questão crucial quando a gente fala de doença infecciosa, né? A gente tem realmente que observar o comportamento ao longo do tempo para entender como essa doença funciona. E para SARS-CoV-2 não é diferente, para a infecção por SARS-CoV-2. A partir de agosto começaram a surgir relatos de reinfecção em revistas bem conceituadas. E o que a gente pode observar é que o número de relatos são pequenos, considerando o grande número de casos de COVID, mais de 35 milhões de infectados. Isso não chega a assustar e a preocupar. Entretanto, há dois aspectos que a gente deve chamar atenção nesse conjunto de reinfecções. O primeiro deles diz respeito ao intervalo de tempo entre uma infecção e a outra, que ficou em média entre 3 e 4 meses. E o segundo ponto diz respeito às características dessa reinfecção, que é... Ainda bem que para a maioria dos pacientes foi assintomático, leve, mas isso nos leva a crer que deve existir uma quantidade muito maior de indivíduos que desenvolvem esse quadro de reinfecção e que então passam desapercebidos pela comunidade.
Né? Então, o que a gente pensa é por que essas infecções, reinfecções acontecem e como a gente pode avaliar essa proteção, e são dois tópicos que a gente vai tentar abordar aqui. É, a gente tem um número muito pequeno de casos descritos, então a gente não pode fazer muita inferência a respeito desse aspecto do porquê baseado nesses casos, mas a gente analisando em conjunto com a resposta imunológica, talvez a gente tenha algumas pistas dessa reinfecção. E importante analisar para isso, então, como é que se desenvolve essa proteção contra a SARS-CoV-2. Né? A gente tem um grupo de células no organismo que se encarrega de manter uma memória, de guardar a informação de uma infecção prévia para, numa segunda exposição, ela se comportar de uma maneira diferente, garantindo, então, uma proteção. Né? Essa memória imunológica, ela é específica para as partículas desse agente infeccioso, né, no caso aí desse vírus, e há um componente, então, humoral e um celular relacionado a esse desenvolvimento de memória imune. O humoral diz respeito ao humor mesmo, ao líquido, que são esses anticorpos que são produzidos pelos linfócitos B, e esses anticorpos têm capacidade de bloquear o vírus, impedindo, então, que ele invada a célula-alvo. Né? Ele se liga, muitas vezes, diretamente a determinados fragmentos do vírus que são capazes de interagir com a nossa célula e induzir a infecção. Mas uma vez que esse vírus consiga entrar nessa célula, entra em ação, então, esses linfócitos T, que têm um papel muito importante, então, em coordenar essa resposta, induzindo outras células a destruir células infectadas ou ela diretamente matando a célula que está infectada. Além disso, esses linfócitos T, eles também têm uma íntima relação com o linfócito B, eles conversam durante esse processo de resposta imunológica e o linfócito T, então, ativa essa célula B para que ela possa produzir anticorpos cada vez melhores e de melhor qualidade, com melhor capacidade de bloquear esse vírus para que ele não invada a nossa célula. E como é que é, então, essa resposta de produção de anticorpo na SARS-CoV? O que a gente tem observado é que há uma heterogeneidade, para a maioria dos indivíduos há, sim, uma produção de anticorpos de tipos diferentes, IgA, IgG, IgM, há também produção de anticorpos neutralizantes, e isso pode ser exemplificado aqui nessa figura abaixo, né? Em azul, cada coluna é um paciente, cada linha é coluna é um paciente, e nas primeiras três linhas você tem os três tipos de anticorpos, e na quinta a neutralização. Quanto mais azul, maior a capacidade dele neutralizar ou maior a concentração do anticorpo. Dá para ver que para alguns indivíduos há colunas completamente brancas ou parcialmente brancas, mesmo depois de 15 dias de infecção, mostrando então que alguns indivíduos não produzem níveis baixos ou produzem muito tardiamente esses anticorpos. Isso foi observado numa relação direta com o quadro clínico. Né? Então, pacientes que internam em UTI, eles estão aqui marcados em vermelho, tendem a ter níveis de anticorpos mais altos do que aqueles que têm quadro mais leves, e esses, por sua vez, tendem a ter níveis de anticorpos mais altos do que aqueles que têm quadros assintomáticos, como mostrado aqui na figura à direita. Isso mostra, então, que... E essa resposta de anticorpo ela é mais tardia, é mais baixa e mais tardia nesses casos mais leves, e pode justificar, então, um daqueles quadros de reinfecção onde o indivíduo teve um quadro leve, e ele desenvolveu, foi coletada amostras de sangue dele no D10 de infecção e no D5 de reinfecção, e em nenhum dos momentos foi identificada a presença de anticorpo ante um determinado fragmento do vírus. O que a gente observa também para a SARS-CoV-2 é uma queda nessa produção de anticorpos, que também acontece para outros vírus ao longo do tempo, mas tem chamado bastante atenção pela precocidade e a velocidade com que ele acontece na SARS-CoV-2. Então, há aqui um estudo mostrando que para IgG, IgM e IgA há uma queda depois da alta do paciente e 30 a 100 dias depois, uma tendência de queda para a maioria deles, e essa velocidade de queda aparece nesse gráfico aqui abaixo, que foi publicado no New England, como, em casos leves, como uma característica significativa. Um outro ponto é que essa queda dos anticorpos ela é homogênea em relação ao tipo do anticorpo. Né? Acontece para tipos diferentes de anticorpos que reconhecem fragmentos diferentes do vírus. Eu destaquei aqui o anticorpo que reconhece o RBD, que é a porção do vírus que auxilia na entrada da célula. Então, esse anticorpo que neutralizaria esse tipo de antígeno, ele também tem essa tendência de curva de queda ao longo do tempo nessa produção desses anticorpos. Então, eles parecem não ter uma longa duração, e isso foi observado em um dos casos de reinfecção, onde esse indivíduo, após a reinfecção, apresentava títulos baixos desses anticorpos, mesmo 21 dias depois dessa infecção. Né? E esses anticorpos também tinham baixa capacidade de bloquear
a invasão do vírus. E a gente não conhece, na verdade, qual é o título desse anticorpo neutralizante que é capaz, então, de controlar uma reinfecção, né, no caso de uma infecção, e impedir que o vírus invada a nossa célula. Mas por que que esse anticorpo cai? Essa é uma pergunta interessante que tem sido investigada por alguns autores. Nesse trabalho aqui tem um dado bem interessante, que na figura à direita, em vermelho e em verde, há uma estrutura de um linfonodo, de um órgão linfóide, que é onde essas células T e as células B se encontram para fazer essa ativação mútua. E o que a gente observa é que, enquanto o indivíduo que não tem COVID tem essa estrutura bem organizada, com as células B em verde e as células T em vermelho, o indivíduo que tem COVID grave, você tem um desaparecimento dessa organização do linfonodo, e isso deve, então, impactar sobre a produção de anticorpos e o desenvolvimento de células B de memória. Bom, e como é que é a resposta da célula T nesses indivíduos que têm SARS-CoV-2, né? A célula TCD4, essa que ativa outras células, e a célula TCD8, que mata diretamente a célula infectada. Então, o que se observou é que indivíduos convalescentes após a infecção tinham níveis, resposta elevada dessas células, tanto em casos graves, que estão aqui em vermelho, quanto casos mais leves, em verde, ou mesmo contactantes desses pacientes que estão aqui marcados em laranja, para tipos diferentes de antígeno do vírus, mostrando que, então, há uma resposta robusta dessas células T após a infecção, embora nenhum desses estudos que avaliou reinfecção tenha olhado para o perfil dessas células até o momento. A gente vê que há um desenvolvimento de célula de memória, inclusive em pacientes com quadros leves, que é o que mostra esse trabalho publicado na Cell, né? 100% dos indivíduos com quadros leves avaliados tinham célula TCD4 e 70% tinham célula TCD8, específica para partículas do vírus diferentes. Um dado bem interessante é que há em bancos de sangue de amostras coletadas antes da epidemia, em 2018, 2017, analisando essas células, foi possível observar que 50% dos indivíduos tinham célula TCD4 que reconhecia partículas do vírus SARS-CoV-2, né, mesmo nunca tendo encontrado. E se imagina que isso acontece por uma resposta cruzada com outros vírus que causam gripe comum e que são parentes próximos do SARS-CoV-2, que são também coronavírus. Mas isso não significa que essas pessoas que têm essa resposta cruzada, elas estão naturalmente protegidas para a COVID-19. Esse é um painel que analisa variados tipos, são hipóteses de como esses indivíduos teriam proteção ou não, e essas hipóteses variam desde ter, em verde está a sintomatologia, e dá para ver que varia desde você ter, não ter proteção alguma e ter um quadro sintomatológico muito intenso, como mostrado nessa primeira figura, até ter uma proteção completa. Há quem também discuta a possibilidade dessa reação cruzada acabar piorando uma reinfecção por SARS-CoV-2, e isso é observado para outros vírus, como flavivírus, como a dengue, e isso é uma coisa também que tem sido discutida e tem sido avaliada. Então, em resumo, a resposta humoral ela é ativada na SARS-CoV-2, na infecção, há uma produção de GA, IgG e IgM, os anticorpos são neutralizantes, e essa proteção ela pode não ser duradoura. Já a resposta celular ela envolve CD4, CD8 para tipos diferentes de antígenos, há um desenvolvimento de uma célula de memória. Entretanto, essa resposta celular ela não evita infecção, e essa imunidade para SARS-CoV-2, como para outros vírus respiratórios, ela pode não ser esterilizante. Ou seja, ela pode ser permitir que o vírus invada a célula, porque o título de anticorpo pode estar baixo, e uma vez invadindo, aí sim, ativaria uma resposta de memória que poderia ser capaz de proteger numa fase relativamente recente comparado com a fase aguda. Então, como é que a gente pode avaliar correlatos de proteção? Como é que a gente pode avaliar marcadores de proteção para SARS-CoV-2? Isso não pode ser feito para SARS-CoV-2 porque é uma doença que é grave, e a gente não tem um grupo específico que teria protegido de um quadro grave, mas infecção experimental humana tem sido feita para outros coronavírus que causam gripe comum, né? Você expõe os voluntários à infecção, por esse vírus, esse coronavírus da gripe comum, avalia a resposta imune dele antes, durante e após, e o que se tem observado é que quando eles produzem anticorpos neutralizantes na mucosa, antes da infecção, eles tendem a ter menor gravidade dos sintomas na fase posterior. E um outro estudo feito desafiando esse indivíduo em dois momentos diferentes, um ano depois, um novo desafio, mostra que 67% dos indivíduos se manteve assintomático quando você reinfectou, e essa... houve também uma capacidade de eliminar o vírus mais rapidamente comparado com quando o indivíduo não tinha essa
essa exposição. De modo que esses dados sobre infecções experimentais por outros coronavírus sugerem que há uma redução dos sintomas ou se tornar assintomático quando você tem uma pré-exposição e a formação de anticorpos neutralizantes com capacidade de proteção contra a infecção. Bom, mas é importante a gente avaliar correlato de proteção para SARS-CoV-2. Então, como é que a gente pode fazer isso sem expor intencionalmente o paciente à infecção? Uma das estratégias é buscar nos estudos de vacina os grupos controle. Né? Os grupos controle das fases 3 de vacina em desenvolvimento, elas envolvem pacientes que não recebem a vacina, ou recebem um placebo ou uma outra vacina, e seria interessante, então, olhar como é que esses indivíduos montam essa resposta imunológica cruzada antes da infecção e depois ver se essa resposta, de fato, protegeu contra a infecção natural. E a outra questão é incluir pacientes que se recuperaram da infecção nesses estudos de vacina e ver se depois da administração da vacina, qual é o tipo de resposta que eles montam. Uma outra estratégia é buscar coortes de grupos fechados. Isso foi feito num estudo recente, em um surto no barco pesqueiro. Foram 122 indivíduos que estavam a bordo do barco. Eles testaram mais de 90% antes do embarque e esses indivíduos eram negativos e três deles já tinham aqui, estão marcados em amarelo, eles tinham anticorpos com títulos já neutralizantes contra o SARS-CoV-2 e dos 98 indivíduos que desenvolveram a doença no barco, esses três não fazem parte, né, fizeram PCR e posteriormente não foram infectados, né, mostrando que esses anticorpos específicos eles podem ter protegido esses indivíduos contra essa infecção durante esse surto com taxa de ataque elevada. A gente deve lembrar que não é só a imunologia que vive as respostas aos patógenos, né? Então, a reinfecção ela pode ser decorrente de outros fatores, como, por exemplo, a dose inicial do vírus. A gente sabe que vírus com doses mais altas do vírus podem levar indivíduos a ter mais sintomas. Isso aconteceu, por exemplo, em infecções humanas experimentais com vírus de gripe. Há a possibilidade de variantes desse SARS-CoV também driblarem o nosso sistema imune de forma que a gente não tenha memória específica para essas variantes e acabe, então, ficando suscetível à infecção. E a outra condição que a gente deve avaliar é a mudança na saúde geral da pessoa. Ela pode se tornar gestante ou estar com alguma comorbidade, alguma situação que potencialmente possa favorecer ou enfraquecer ou permitir que esse vírus consiga fazer uma reinfecção. Então, em resumo, a imunidade ela não é igual à proteção. Ter imunidade, existe um espectro que a gente imagina que pode acontecer, desde você não ter reinfecção, até mesmo você se permitir ter um quadro mais grave. E o que a gente deve procurar, então, são esses marcadores imunológicos que garantiriam a proteção. Esses marcadores a gente deve buscar não só olhando a quantidade e a qualidade dessa resposta que é montada, dos anticorpos e das células T, mas também olhando o tempo e o espaço, né? Buscando, por exemplo, olhar como é que está essa resposta na mucosa, como está essa questão no espaço onde o vírus invade o organismo, que é o trato respiratório, e olhar a questão temporal nos três relógios, né? No presente, desde o início da infecção, olhando para a resposta imune inata, marcadores que possam contribuir para bloquear a invasão do vírus ou para ativar mais rapidamente o sistema de defesa, ou de uma forma mais adequada, o sistema adaptativo. O segundo relógio diz respeito ao passado, olhar se essa resposta cruzada, de fato, tem algum marcador aí que ajudaria a gente a garantir essa proteção, e no futuro, olhando qual tipo de memória que é desenvolvida e se, quais são essas características dessa memória que favoreceriam, então, uma proteção contra a reinfecção. É só isso que eu tinha para comentar, vou parar o compartilhamento aqui. Ângela? Oi, Viviane. Você está tendo um... Está me escutando? Estamos sim. Estou de microfone. Muito obrigado pela sua apresentação. Excelente. Trouxe a luz. Conhecimento para a gente sobre a resposta imune. E eu gostaria agora de convidar o professor Esper para fazer a sua apresentação.
Bom, muito obrigado, professor Lindoso, pelo convite. Eu acho que tem dois microfones abertos aí, está dando microfonia, viu, Lindoso? Bom, a minha ideia aqui é rever um pouco sobre anticorpos monoclonais, e é fácil falar depois da Viviane, porque ela já reviu tudo de imunologia, então eu vou direto ao assunto, porque facilita para entender esse tema. Meu nome é Esper Calazzo, sou médico infectologista e professor titular do Departamento de Moléstias Infecciosas da Faculdade de Medicina da USP, e a gente vem trabalhando desde o começo da pandemia no enfrentamento. Acolhemos mais de 5 mil pacientes no complexo HC, e agora a gente está numa fase de diminuição de número de casos aqui em São Paulo, mas ainda contamos com 150 leitos, dos quais 75 são unidades de terapia intensiva para tratamento de pessoas com COVID-19. Eu vou voltar num gráfico aqui, que é a história natural da doença, só para apontar algumas coisas que eu acho que vão ajudar a nossa discussão. A primeira delas é que nós temos um período de incubação de 5 dias, na verdade é 5,2 dias. Uma segunda fase, que é o período de sintomas leves, até que ao redor do 7º dia a coisa começa a se agravar com a instalação de um quadro inflamatório e algumas pessoas, infelizmente, desenvolvem uma doença grave com comprometimento do sistema, principalmente sistema respiratório, e alguns deles, infelizmente, morrem da doença. Queria chamar a atenção para vocês para essa fase inicial aqui, que eu vou apontar nesse outro gráfico, que traz o seguinte: tem vários fenômenos aqui do comportamento dos testes, mas não é isso que interessa. O que eu queria chamar a atenção é o isolamento de vírus da secreção respiratória. Observem que ele começa cerca de 1 a 2 dias após o início de sintomas. Quando aparecem os sintomas, a quantidade de vírus já está no pico e ele começa a cair. Em média, fica eliminando vírus até 8 dias após o início dos sintomas. Então, com os 2 dias antes, mais 8 dias, depois são 10 dias. Esse é o período da viremia. Esta viremia que desencadeia uma série de fenômenos e culmina com o processo inflamatório e, portanto, a doença mais grave. Quando a gente fala de tentativa de tratamento antiviral, nós temos, portanto, que focar nesse começo aqui, que é 1, 2 dias antes do aparecimento dos sintomas até 8 dias depois. Então, eu acho que quando a gente discute também antivirais com propriedade, quer dizer, anticorpos com propriedade antiviral, esse deveria ser o foco. A utilização de anticorpos monoclonais faria parte, portanto, do mecanismo para inibir a multiplicação do vírus. Então, ele tem uma ação modulatória da multiplicação. Esse é o slide relativamente do começo da pandemia, que mostrou o ciclo replicativo e o local de ação de vários medicamentos que foram testados. Alguns deles não deram certo, vocês sabem aqui, o lopinavir e o ritonavir fracassou, a cloroquina e hidroxicloroquina fracassou, alguns ainda estão em testes. Agora, os anticorpos monoclonais se encaixam aonde? No momento da entrada do vírus, quando ele se liga à ACE2, que é a proteína-alvo da ligação e fusão do vírus à célula. Na superfície do vírus existe uma proteína que vocês já ouviram falar muito, que é Spike, que está aqui. Ela tem a parte ligada à membrana, aqui na parte mais externa do envelope viral. E quando a gente torce essa proteína e olha ela vista aqui de cima, a gente vê uma porção que é a face da proteína para ligar na ACE2. Então, essa porção é chamada Receptor Binding Domain, que é o domínio de ligação ao receptor, no caso aqui a ACE2. E é uma parte mais protrusa da molécula. Então, todas as vezes que se fala em vacinas, se fala na proteína Spike, se fala no Receptor Binding Domain, se fala na indução da produção de anticorpos que neutralizem o vírus ligando-se ao Receptor Binding Domain. Aqui eu vou chamar a atenção para vocês que infecções experimentais mostraram que a presença de anticorpos é um dos indicadores importantes de proteção.
Aqui é uma infecção inicial de animais que tem uma clínica com perda de peso. Quando você faz uma segunda infecção de alguns desses animais que passaram pela infecção primária, a gente tenta avaliar como que eles se comportam. E aqui é o comportamento desses animais que foram reinfectados. Observe aqui que nós temos uma viremia na fase inicial, numa reinfecção, praticamente ausência de viremia. Praticamente ausência de viremia. Praticamente ausência de viremia. E a presença de anticorpos anti-spike é induzida por essas infecções experimentais, sugerindo que, de fato, a ligação ao receptor binding domain é protetor. Isso foi visto em outro estudo, também com infecção experimental em animais, que depois da infecção secundária, a gente praticamente não observa vírus. E outra vez, a gente vê um aumento de anticapacidade neutralizante detectável após a primeira infecção e recebe um booster após a segunda infecção. Então, desta primeira fase, a gente queria salientar que a viremia ocorre na primeira fase da doença, uma fase precoce da COVID-19. O receptor binding domain é alvo principal da ação de anticorpos e a resposta imune adaptativa participa dessa resposta. Então, já foi abordado na aula anterior, produção de anticorpos, imunidade adaptativa celular. E depois que os modelos experimentais sugerem que a infecção pregressa é protetora pela indução de anticorpos neutralizantes. Então, por que não utilizar anticorpos para tratamento? E o primeiro conceito se calca na utilização de plasma convalescente. A pessoa recupera, tira o plasma, que é rico em anticorpos neutralizantes, em alguns desses indivíduos. Esse plasma é infundido numa pessoa com doença. O que a gente queria chamar a atenção, que eu gosto muito de chamar a atenção, é que nós temos uma janela de oportunidade para a utilização desses anticorpos, que é, outra vez, a fase precoce. Nesse estudo de avaliação de 175 pacientes com doença leve, observe que, a partir do décimo dia, a grande maioria das pessoas já tem anticorpos neutralizantes. E esses anticorpos neutralizantes são capazes de controlar a multiplicação do vírus. Então, chegar com anticorpo neutralizante na fase tardia da doença talvez não seja a coisa mais óbvia. A gente deveria chegar nessa fase inicial, quando eles ainda estão em baixos títulos ou estão ausentes, o que permitiria você ocupar esse lugar da resposta adaptativa para impedir que o vírus permaneça se multiplicando e faça o gatilho para a fase inflamatória. Anticorpos infundidos através de plasma de convalescentes, já foi testado em vários estudos. Primeiro que eu queria chamar a atenção é esse estudo da China, que não encontrou diferença em ambos os grupos na mortalidade, não deu significância no desenvolvimento de doença grave. E qual é o problema desse estudo? Que, veja, eles deram plasma convalescente em média 27 dias depois do início dos sintomas, o que na minha visão é muito tarde, isso explica um pouco o fato desse estudo não ter tido sucesso. Um estudo holandês também não encontrou diferença entre os grupos, e aqui ele chegou em média com 10 dias. Ou seja, também talvez tenha chegado tarde para fazer o tratamento com anticorpos em plasma convalescente. Um terceiro estudo iraniano, que teve alguns problemas na alocação de voluntários, foi um grupo controle de conveniência, mostrou algum benefício com redução do número de dias na permanência no hospital, baixando de 13 dias para 9,5 dias nas pessoas que admitidas com a COVID-19. Então, aqui começou a aparecer algum sinal, mas o estudo é muito criticado pela sua metodologia. E, finalmente, um outro estudo que acabou de ser publicado, também criticado pela metodologia de alocação dos grupos, que os controles não foram bem comparáveis, encontrou um benefício na redução de mortalidade em até 72 horas da admissão, desde que os títulos de anticorpos no plasma convalescente infundido fossem maior de 1 para 1.350, sugerindo que, de fato, há plasma convalescente melhor que outros plasmas convalescentes. Isso acabou motivando o governo americano a autorizar o uso emergencial de plasma convalescente para tratamento,
foi duramente criticado pela comunidade científica, porque, na opinião de muitos, ainda não há dados definitivos para dar essa resposta. Nós estamos coordenando um projeto de pesquisa multicêntrico, com 7 instituições, para tentar também contribuir com esse conhecimento. São 120 pacientes que estão sendo incluídos, a gente já está com 96, entre USP, USP Ribeirão, Unicamp, Sírio-Libanês, Einstein, Hospital Ernesto Dornelles em Porto Alegre e o Grupo Hospitalar Conceição em Porto Alegre, para a inclusão de voluntários em 3 braços de forma randomizada, sem tratamento, com volume menor de plasma convalescente, volume maior de plasma convalescente. Mas nesse projeto, a nossa intenção é iniciar com esse tratamento até no máximo 12 dias após o início dos sintomas. Então, a nossa mediana, esperamos que seja mais precoce. E aí verificar esse conceito, que se o tratamento precoce pode ser mais útil a gente encontrar esse efeito. Então, em resumo, o uso de plasma convalescente segue o raciocínio da transferência passiva de anticorpos neutralizantes. O uso foi autorizado em vários países. Vários estudos ainda estão com resultados contraditórios e muitos estudos em andamento, inclusive aqui no Brasil. Mas que tal a gente pegar os melhores anticorpos das pessoas, produzi-los em laboratório para o tratamento da COVID-19? É possível? A resposta é sim. Utilizando técnicas de isolamento de células, de memória de pessoas que já tiveram COVID-19, vários grupos tiveram sucesso na identificação e na descoberta de anticorpos altamente neutralizantes. Então, tem um grupo do Bosch, lá na Holanda, que publicou o primeiro trabalho, depois do Dennis Burton, também publicou um trabalho isolando vários anticorpos neutralizantes e demonstrando seu efeito na proteção de roedores em infecção experimental laboratorial. O grupo do Michel Nussensweig, na Rockefeller, também já descreveu a produção de anticorpos. Eu queria chamar a atenção que, no caso do laboratório do Michel, houve a descrição de 2 anticorpos altamente potentes, curiosamente obtidos de um doador que tinha baixos títulos de anticorpos no sangue. Mas ele conseguiu desenvolver uma resposta de melhor qualidade com esses 2 anticorpos. É uma coisa que talvez a gente discuta depois. E o laboratório do Jim Crow também publicou uma série de experimentos, não só demonstrando que ele é capaz de isolar esses anticorpos, mas também proteger roedores após a infecção experimental. Então, isso mostra que é possível descobrir anticorpos neutralizantes, e essas descobertas têm repercutido grande impacto para as empresas, porque vários desses que eu apresentei motivaram investimentos maciços de grandes farmacêuticas em pequenas biotechs americanas, o que fez com que esse campo de negócios de investimento nos Estados Unidos tivesse uma grande mudança. Isso tudo acabou indo adiante com a implementação de estudos clínicos utilizando esses anticorpos. Então, quem conseguiu fazer isso foi a Regeneron primeiro, começou um estudo que é um estudo combinado, fase 1, fase 2, fase 3, sequencial, utilizando 2 estratégias, ou um anticorpo único, que é o 10989, ou uma combinação de 2 anticorpos, que é o 10933 mais o 10987. São todos anticorpos neutralizantes completamente humanos, IgG1, que foram utilizados para tratamento de pessoas com COVID-19. O primeiro estudo, então, começou em 11 de junho, ou seja, uma velocidade enorme. O vírus chegou nos Estados Unidos em janeiro, aliás, em fevereiro, e agora nós estamos em junho, já começando com estudos clínicos. Essa aqui é a lista dos estudos que estão em andamento clínicos com os anticorpos neutralizantes. Primeiramente, nós temos 12 empresas já investindo na área. Então, aqui tem os estudos fase 1, e no slide seguinte, nós temos 2 estudos fase 2 e 3 estudos que já estão entrando em fase 3. Quais são esses 3 fase 3? A Regeneron, que já ganhou bastante atenção depois que o Donald Trump recebeu uma dose do anticorpo deles. O anticorpo
combinado ou isolado da Eli Lilly, que comprou ou teve o direito de uso desses anticorpos da Abcelera, de uma pequena biotech americana, e a GlaxoSmithKline, que também comprou ou teve o acesso aos anticorpos descobertos por um laboratório chamado Vir. Então, também está entrando em fase 3. Nós, aqui da Faculdade de Medicina da USP, Hospital das Clínicas, vamos participar do estudo da Vir e estamos já começando os estudos fase 3 da Regeneron. Então, a Lilly, faz alguns dias, umas duas semanas, anunciou os primeiros resultados bastante promissores com a utilização desses anticorpos. Esse estudo, chamado BLAZE, um estudo fase 2, que utilizou dois anticorpos. O primeiro deles é o 555 e o outro o 016, e esse é o esquema que eles utilizaram. Muita gente utilizou o 555 isolado, em diferentes doses, 700 miligramas, 2.800 miligramas, 2,8 gramas e 7 gramas, e um terceiro grupo que utilizou a combinação do 555 mais o 016. E qual que é a ideia deles? Você dá uma dose só do anticorpo por via intravenosa. E em pessoas com doença leve e moderada, nesses quatro braços de estudo, observou-se esse efeito. Observem aqui os indivíduos do grupo placebo. Então, você tem a quantidade que eles tinham e a queda em relação à quantidade inicial de vírus na secreção respiratória. Observem que é natural que a quantidade de vírus caia com o passar dos dias. Mas observem os outros grupos. As doses isoladas e progressivas do 555 teve uma discreta tendência aqui à queda mais rápida comparado com o placebo, mas não é significante. Mas quando você faz o coquetel 555 com 016, houve uma queda mais expressiva. Então, esses resultados foram muito encorajadores do ponto de vista virológico. Esses pacientes eram atendidos em via ambulatorial e eles anotavam quando é que eles acabavam indo em pronto-socorro. E as pessoas que tomaram, 302 delas, somente 5 que tomaram anticorpo, 1,7%, teve que em algum momento ir no pronto-socorro, comparado com 6%, 9 em 150, que receberam placebo. Então, isso aqui aponta que tem um sinal aqui. Há uma significância estatística, mas a gente precisa entender isso numa avaliação com um número maior de pacientes, que vai ser o estudo fase 3, se haverá efeito de fato clinicamente relevante. Outra coisa que observou-se alguns indícios de resistência nos tratamentos de menor dose com monoterapia, mas de uma forma geral foi bem tolerado. Mas esse aspecto da resistência tem que ser levado em consideração, embora a gente saiba que trata-se de um vírus de curta duração, então a chance da resistência ter um impacto na clínica e na resposta terapêutica é um pouco menor. E o que ganhou bastante notoriedade foi o trabalho da Regeneron, o produto da Regeneron. Então, o que, que são? Dois anticorpos que se ligam ao SARS-CoV-2, está aqui a spike em azul escuro, para impedir que se haja acoplamento no receptor ACE2. Então, aqui é uma coisa muito interessante que eu queria chamar a atenção de vocês, são os dados do próprio estudo da Regeneron. Veja que isso aqui é a quantidade de vírus que eles têm em secreção respiratória antes de receber o anticorpo monoclonal. Então, nós temos aqui pessoas que são soronegativas à admissão, têm 7 logs de vírus na secreção respiratória, comparado com 3,5 logs em quem já é soropositivo. Em outras palavras, basta que se comece a fazer anticorpos para ter redução da quantidade de vírus na secreção respiratória. Isso aqui é expresso em logarítmico. Olha isso aqui em números lineares, uma escala linear. Praticamente você não vê a quantidade de vírus aqui, é um artifício matemático, mas mostra a magnitude dessa diferença, que ela chega em mais de 3 logs de diferença naqueles soronegativos versus soropositivos. É aqui, portanto, nesses soronegativos, insisto que eu mostrei isso lá para trás, que cabe a gente discutir a utilização de anticorpos monoclonais neutralizantes.
Esses são os resultados preliminares do estudo 1/2 da Regeneron. Aqui são estratificados pacientes que chegaram com carga viral menor e indivíduos com carga viral maior, e aí a gente vai observando que quanto maior a carga viral, melhor é o efeito do uso dos anticorpos da Regeneron. Isso aqui é a queda no grupo placebo em azul, e aqui a dose de 2,4 gramas de anticorpo em vermelho, e a dose de 8 gramas de anticorpo em verde, que foi a dose que o Donald Trump tomou do anticorpo. Então, de fato, há uma queda bastante significativa da quantidade de vírus de secreção respiratória. Isso tem impacto na clínica. Quando a gente observa, na população geral, não teve diferença entre os grupos, mas quando você separa soropositivos, que as curvas são bastante superpostas, de soronegativos, onde elas se afastam. Então, há aqui uma sugestão de que você reduz o tempo de alívio de sintomas de 13 em placebo para 6 a 8 dias em quem recebeu os anticorpos, sugerindo que há um alívio, quer dizer, cai para menos da metade o tempo necessário para a população responder ao tratamento depois do diagnóstico de uma infecção leve a moderada. Agora tem dois estudos que a gente está começando aqui no HC, fazendo a participação desse estudo, que é o fase 3. O primeiro deles é o 266, para pacientes hospitalizados que receberão o coquetel de anticorpos, serão 1.350 pacientes. E o segundo estudo é para pacientes ambulatoriais que receberão ou o placebo ou a combinação do coquetel, né, do 933 mais 987, e versus a combinação, o uso de uma monoterapia do anticorpo, que é o 989, que é um pouco mais potente. A ideia aqui é verificar qual que é o regime melhor para tratamento de casos ambulatoriais. Os dados iniciais dos estudos fase 1, 2, 3 combinados, e aqui estão mostrando os primeiros resultados de pacientes hospitalizados, sugerem, de fato, outra vez separados pela sorologia, em vermelho aqui são soronegativos, em verde os soropositivos, que a presença de anticorpos é determinante na quantidade de vírus. Então, os anticorpos monoclonais vão suprir esses grupos aqui, dos soronegativos principalmente, mas não pode afastar que ele traga algum benefício para os soropositivos, embora a gente espere que o grande efeito seja entre os soronegativos. Esses estudos estão em andamento, a gente tem que verificar os resultados para tirar uma conclusão. E aqui eu não podia deixar de comentar outra vez que tudo isso vinha acontecendo com muito dinamismo, mas sem a exposição pública que deu a administração de uma dose de 8 gramas do coquetel de anticorpos da Regeneron para o presidente americano. Foi um acesso compassivo. Nós não podemos tirar conclusão nenhuma baseada em um caso só, mas, evidentemente, a atenção toda se voltou para a utilização de anticorpos monoclonais no tratamento da infecção por SARS-CoV-2. Nós temos, então, para resumir essa última parte, são várias empresas com monoclonais em desenvolvimento, 12 delas já têm produtos com protocolos clínicos, 11 protocolos em fase 1, 2 protocolos em fase 2, 3 protocolos em fase 3. Desses 3, em fase 3, estão da Regeneron, da Abcelera Eli Lilly e da Vir GlaxoSmithKline, e os resultados de eficácia são esperados para breve. Para finalizar, queria dizer que eu acho que o desenvolvimento de anticorpos e a descoberta e desenvolvimento de anticorpos é uma estratégia viável, rápida, de combate a pandemias, e aqui a gente está vendo a grande demonstração disso, é uma alternativa para tratamento e, por que não considerar, para prevenção de infecções futuras, já que a meia-vida desses anticorpos é entre 1 e 2 meses. São produtos bem tolerados, então o funil de desenvolvimento é muito mais largo do que o funil de desenvolvimento para medicações e compostos químicos, que a maioria fica perdida na fase de desenvolvimento por problemas de reações adversas. Anticorpos não, são proteínas humanas,
em uma forma geral, muito bem toleradas. Ainda depende de infusão intravenosa nessas primeiras formulações. A gente espera que, talvez, anticorpos mais potentes, que dependam de menor concentração e volume, possam também ser dados por via subcutânea e, quem sabe, ser utilizado dessa maneira como uma forma de prevenção. A gente precisa ficar atento à resistência, o que, que vai acontecer com esses anticorpos na indução de cepas que escapem de futuros tratamentos. E aqui é a grande questão. Quer dizer, qual que é a capacidade de produção desses anticorpos mediante uma pandemia tão grande e qual que vai ser o custo, já que os exemplos que a gente traz da oncologia de imunobiológicos para tratamento de neoplasias é muito elevado. Então, a gente tem que pensar isso e ver como é que isso vai se desdobrar se a gente começar a provar que esses anticorpos possam ser úteis. Eu vou finalizar aqui agradecendo o grupo de pesquisas do Hospital das Clínicas e Faculdade de Medicina da USP, é um grupo grande de pessoas que vem trabalhando nesses projetos todos, o Fernando Vieco, da Parexel, que arrumou a implantação do estudo da Regeneron aqui no Brasil, e o dono da Regeneron, que é o Jorge Iancopoulos, e o diretor médico da empresa, que foi quem contactou a gente primeiro, trouxe para trazer os protocolos aqui e divulgaram esses resultados na semana passada, com os resultados que eu apresentei aqui para vocês. Aí eu paro aqui para devolver para o Ângelo e para o Barral a condução da discussão. Obrigado. Boa noite. Boa noite. Muito obrigado, professor, pela sua apresentação. Excelente, acho que trouxe muita informação para a gente sobre o uso de anticorpos em tratamento da Covid. E eu gostaria agora de chamar o professor Manuel para fazer os seus comentários. Bom, boa noite de novo, agora realmente com som, e agradecer a Ângelo e a Sociedade de Medicina Tropical o convite, realmente é bastante oportuno discutir isso, a gente viu como esses aspectos que foram escolhidos, né, pelos nossos apresentadores são extremamente importantes, tanto a questão de que o anticorpo é potencialmente muito importante e demonstrando que ele é muito importante para conferir proteção, mas com as limitações dessa abordagem. Segundo, também todo esse campo da imunidade adquirida e principalmente a localização em mucosa, que ainda continua sendo bastante estudada, que a gente não deve esquecer que essa doença tem muito poucos meses, a gente conhece muito sobre uma doença de pouco tempo, mas ainda faltam conhecimentos importantes para a gente realmente conseguir uma compreensão que leve realmente a um controle, né, da epidemia. Então, eu vou fazer um comentário de um tópico que não foi discutido hoje aqui, só para a gente deixar isso no ar, mas é lógico que as pessoas podem comentar, mas não é assim, uma demanda de comentário, é a questão das vacinas. Né? As vacinas são muito abundantes, nós temos muitas vacinas já em fase 3, candidatos à vacina em fase 3, e essas vacinas, elas praticamente todas elas até o momento foram voltadas muito à proteína da espícula, né? do spike, E como é que isso é visto, como é que isso vai se configurar no futuro. Há uma dúvida, lógico, até depois que essas candidatos são testadas em muitas pessoas e depois, quando elas começarem a aplicação, algumas delas começarem a aplicação na população, até que ponto a gente vai conseguir fazer a separação entre a resposta à vacina e a resposta à infecção baseado em testes de anticorpos.
Até o momento, ainda é viável, porque as proteínas vacinais, quase todas elas são de spike, e se a gente pegar para o teste sorológico uma proteína que não é de spike, você consegue fazer uma distinção. Mas, no futuro, é possível que, buscando alguma estimulação de célula T, vão aparecer outros candidatos vacinais se as primeiras não forem completamente protetoras ou levem uma proteção muito grande. Então, de qualquer maneira, eu acho que, assim, para uma discussão pública, a gente deve pensar, e o seminário de hoje mostrou isso, que não dá para esperar a vacina para resolver tudo. Quer dizer, a gente tem que continuar com muitos aspectos de proteção, independente da espera da vacina, até porque a vacina, mesmo que a gente tenha muita sorte de ter uma vacina muito eficiente já no final do ano, isso não significa, o anúncio da vacina não protege ninguém, o que protege é tomar a vacina. Então, você saber pela imprensa que há uma vacina ótima, isso não protege você. Só vai proteger depois de realmente vacinado. E aí entra um problema enorme, que é essa produção e o esquema para vacinar uma quantidade enorme da população mundial simultaneamente. Quer dizer, esse desafio nunca houve. As vacinas, elas, na verdade, são aplicadas em segmentos, são aplicadas às crianças, em camadas, né, a partir de tantos anos, etc. Mas uma vacina que praticamente toda a população mundial precisaria tomar num curto espaço de tempo é a primeira vez, porque na outra grande epidemia não tinha vacina. Quando na gripe de 1918, isso não foi o caso. Então, esse é um ponto que a gente tem que realmente pensar, quer dizer, não pode colocar tudo, e aí eu estou puxando esse gancho para ouvir depois dos nossos apresentadores alguns comentários sobre essa questão de, principalmente, retorno às aulas, né? Retorno às escolas, que muita gente, inclusive, coloca isso assim como uma dependência da vacina. E como é que... Qual é o horizonte, então, de ter grande parte da população vacinada? O horizonte não é ter uma vacina. O horizonte é ter uma grande proporção da população vacinada com uma vacina efetiva. A vacina do sarampo é muito efetiva e não é dada na população mundial toda de vez, etc. No entanto, morrem muitas crianças mundialmente por falta de vacina. Então, esse é um desafio adicional, não é só ter a vacina, mas é aplicar essa vacina eficientemente e levando à proteção. Então, esse é um ponto que, apesar de não ter sido escolhido pelos debatedores, eu acho que vale a pena, pelo momento que a sociedade toda tem discutido isso, como a gente fazer algum comentário sobre esse aspecto. Mas, de qualquer maneira, vou voltar para as apresentações mesmo e fazer perguntas mais... Assim, perguntas não, temas para a gente conversar um pouco sobre... Não são realmente perguntas, mas, no caso de Esper, é até mais uma pergunta, assim, do ponto de vista mais específico. São os critérios usados para aplicar ou não aplicar? Quer dizer, no ensaio, né? Depois, na clínica, vai depender dos achados que vocês vão obter nesses estudos. Mas, agora, no estudo, quais são os critérios? Quer dizer, uma pessoa que está piorando com 8 dias de evolução, você decide se vai ou não vai para o Regeneron ou o monoclonal. Tem algum tipo de sintomatologia, exame laboratorial, alguma coisa dessa que leva um pouco a essa decisão? Então, esse é um ponto que seria interessante entender um pouco mais, quer dizer, como é que é feita essa seleção, ou se eventualmente a ideia seria, não, qualquer indivíduo que tem algum tipo de complicação ou de característica de aumento de grupo de risco, você já faria isso com tantos dias. Quer dizer, ouvi um pouco sobre esse momento e a escolha do uso. E no caso da imunoproteção em geral, e principalmente tendo em conta aquele comentário final de Viviane sobre a questão do local e da mucosa, um ponto interessante é a gente pensar como é que essa questão que a gente passa muitas vezes sem uma discussão aprofundada, que é o fato de que a gente fala de um R de cerca de 3 no SARS-CoV, quer dizer, uma disseminação de uma pessoa infectada para 3, mas, no entanto, está claro, ou ficando bastante claro hoje, que essa dispersão não é assim linear, né? Quer dizer,
o que você tem são pessoas super dispersoras que têm um papel muito grande na dispersão. Muitos cálculos de que 20% das pessoas são responsáveis por 80% da transmissão. Então, até que isso, até o momento, grande parte da explicação é dada pela presença de alguém que está transmitindo vírus numa determinada situação que permite o contato de muitas pessoas. Mas ainda não está completamente investigado que haja características mais biológicas também nesse processo. Quer dizer, são pessoas que têm algum tipo de resposta mucosa que permite uma dispersão viral ou saída de vírus com mais... são especulações, ou talvez tenha já alguma coisa aí nos arquivos que eu não tenha encontrado, mas a ideia é o seguinte, quer dizer... Inclusive, tem esses trabalhos mostrando como o vírus desativa mesmo a produção de interferon gama logo inicialmente. Quer dizer, esse tipo de queda de interferon também poderia se associar com uma dispersão maior, e aí sim, essas pessoas que já têm uma dispersão maior em determinadas situações que facilitam isso, ou não. Quer dizer, a ideia é realmente que a gente tem mais uma... No vírus, eu não acho que... Se tivesse uma mudança, se fosse alguma variedade viral que permitisse essa superdispersão, já teria sido descoberto, porque vários desses surtos foram completamente sequenciados, o dispersor e os infectados. Então, não me parece que a característica esteja muito em variações do vírus, mas da resposta imune é uma especulação. Eu não estou fazendo, não é uma pergunta, mas muito mais assim, um tema para a gente conversar e aprofundar mais num aspecto que influencia muito o nosso entendimento do que é mesmo a vigilância, inclusive. Né? Quer dizer, não é uma vigilância no processo tradicional. A gente tem que levar em conta os superdispersores ao fazer rastreamento de contatos, inclusive, né? Porque o rastreamento de contatos, no caso de um superdispersor, pode influenciar você olhar para o passado. Quem foi que distribuiu isso? Quer dizer, ele pegou isso de quem para ver se já você identifica outras pessoas que tenham sido infectadas na mesma hora do seu caso, e não para quem ele transmitiu, mas de quem ele recebeu o vírus para poder ir atrás dos possíveis contatos iguais a ele. Né? Então, bom, basicamente são reflexões assim, de temas polêmicos, né, que a gente... Mas eu acho que a questão realmente de o anticorpo faz muita coisa, mas não vai resolver do ponto de vista de realmente conter a pandemia, como Esper salientou, tem uma aplicação limitada, impossível imaginar que isso vai ser usado em grande quantidade de rotina e a ponto de realmente fazer uma queda. Mas, evidentemente, tem um benefício enorme para as pessoas que, no momento de falta de qualquer outra abordagem protetora, podem ser salvas com uma aplicação apropriada. Então, claramente, a gente precisa distinguir como comunidade científica dessas intervenções que são extremamente importantes e necessárias para o caso individual e outras abordagens que não são necessariamente as mesmas para essa proteção coletiva, né? Quer dizer, esse debate aí entre a proteção individual e a proteção coletiva, que não necessariamente também tem uma oposição ou uma dicotomia entre elas, muitas delas vão estar imbricadas. Mas eu queria ouvir um pouco de vocês sobre alguns desses aspectos que vocês escolheram para comentar, mas ouvir um pouco sobre isso. Então, Espa primeiro ou primeiro as damas? Bom, em relação à vacina, realmente é um ponto muito importante ter chamado essa atenção. Há uma expectativa muito grande, ao meu ver, muito acima do que deveria ser sobre essa vacina. A gente não vai ter um retorno à normalidade assim que a vacina surja. E a gente tem que observar que, além disso, a maior parte das vacinas que estão em desenvolvimento atualmente vão exigir mais de uma dose, o que quer dizer que vai ser ainda mais demorado conseguir atingir um nível de proteção alto para grande parte dessa população só com o uso de vacina, ou seja, o distanciamento social e a máscara, não é ou a máscara, né, como a gente tem visto sendo feito em muitos locais, é que podem, de fato, ajudar a gente ter uma vida mais próxima da normalidade até que você tenha uma vacinação em massa efetiva e protetora contra a infecção.
Eu vou aproveitar esse comentário de Barral a respeito do super spreaders. A gente também não sabe, é um campo muito importante olhar como é que eles montam a resposta imune, porque muitos deles são assintomáticos e ainda assim eles conseguem transmitir muito vírus. E lembrar que, inclusive, os reinfectados, alguns desses reinfectados, eles tinham carga viral alta, mesmo nessa segunda infecção, e a despeito de ter um quadro assintomático ou um quadro leve. Então, realmente é uma incógnita, e olhar para essa resposta imune desses indivíduos talvez dê algumas pistas de como controlar essa invasão. Eu tinha, na verdade, aproveitando que Esper vai falar agora, eu queria fazer uma pergunta também. Ele fez um comentário sobre o uso profilático desse imunoglobulina, desse anticorpo monoclonal, e eu estava pensando aqui se esse uso profilático envolve um pensamento de uso inalatório, já que parece tentador tentar usar um anticorpo dentro, na via aérea, né, como uma estratégia de bloqueio de disseminação do vírus. Não, eu acho que o anticorpo inalatório se prestaria mais, Viviane, para tratar. Porque a meia-vida do anticorpo sistêmico deve ser mais prolongada, né? Então, eu já vi, já participei de algumas discussões, quem sabe se você pega alguém que chega com um quadro respiratório e faz uma inalação com anticorpo, não pudesse beneficiar, não sei. Mas eu acho que se a gente tem um anticorpo altamente neutralizante, altamente potente, não vai importar muito a via. Eu acho que vai acabar sendo efetivo tal e qual. Mas só o estudo fase 3 que vai responder. A gente não pode precipitar a conclusão, né? Sobre os critérios, Barral, a gente tem que se colocar na situação de um clínico que está atendendo alguém. Então, vamos imaginar primeiro um cenário de alguém que chegou aqui no consultório para fazer passar em consulta, falou, olha, meu teste deu positivo. Então, eu não posso, se eu estou partindo do princípio que o tratamento monoclonal vai ser benéfico quanto mais cedo ele for instituído, não posso ficar dependendo de um resultado de exame, não é mesmo? Então, eu acho que é mais prudente, nesses casos, você ter uma amplitude para a inclusão, dar o anticorpo e depois você vê quais são as variáveis que estão relacionadas a melhor ou pior resposta. Será que, por exemplo, só até 7 dias ou até 5 dias você vai ter um benefício clínico? O estudo fase 3 que vai dar essa resposta. Mas a decisão do que dar tem que ser muito baseada no que você está vendo aquele paciente naquele momento. Num paciente que foi hospitalizado, vale um raciocínio parecido. Chegou alguém, dependendo de oxigênio no hospital, com um teste positivo, então toma-se a conduta de dar ou não dar o anticorpo, né? Verifica-se eventos colaterais, critérios de exclusão, por exemplo, reações graves a hemoderivados, etc., não deveria receber. E aí depois vê o que vai acontecer. Então, essas respostas, eu acho, vão sobrar para os resultados do estudo fase 3. Sobre as vacinas, aliás, deixa eu aproveitar e fazer um comentário. Eu acho que anticorpo e antiviral não vão resolver a pandemia. Mas elas, a estratégia de tratamento antiviral, se reverter o desfecho mais grave e a gente conseguir transformar esses casos que estão indo para a UTI em casos que vão receber o remédio, voltar para casa e não vão precisar mais, de certa forma, resolve a pandemia. Porque você dá garantia para a pessoa que ela, se fizer o diagnóstico numa fase precoce, pode receber um tratamento efetivo. Então, isso pode transformar a COVID-19 em uma doença negligenciada. Porque só quem vai ter dinheiro e acesso vão conseguir se tratar, e quem não tem vai padecer da doença. A gente já viu isso acontecer antes, hein? Então, é essa atenção que a gente tem que ter. A vacina tem o mesmo problema, porque tem sido vendida como uma panaceia, que não é. Não é, não é só porque a gente vai demorar para vacinar todo mundo. Mas nós não vamos ter uma vacina 100% eficaz. A vacina vai ter um desempenho variável pela idade. A gente viu isso para todas as vacinas.
Se eu tiver uma vacina 80% eficaz, muito provavelmente para pessoas acima de 60 anos não vai ser 80% eficaz, tem menos. Então, se eu tenho uma vacina que proteja, por exemplo, nem que seja 60% uma pessoa de 70 anos de idade, eu posso virar para ela agora, pode sair e fazer tudo o que se fazia antes? E eu acho que a resposta é não. A outra coisa também que não está respondida é a durabilidade da vacina, especialmente vacinas de vírus morto, que a gente tem o exemplo da gripe, não dura mais do que um ano, dois anos. A gente tem o problema da cobertura dependendo da idade. E a gente tem um outro problema. Nós não sabemos, e eu acho que não, vacinas serão ou não serão esterilizantes na indução da imunidade. Ou seja, você vai induzir imunidade esterilizante ou não? E eu tendo a acreditar que vai ser mais difícil a gente conseguir induzir imunidade esterilizante. Você talvez consiga reduzir sintomas e reduzir doença grave, mas fazer com que a pessoa absolutamente não tenha infecção pelo vírus é muito difícil. E o que, que isso pode repercutir? Que o vírus continue circulando entre nós. A gente vai ficar sob cheque o tempo todo. Passo de volta. Professor Manuel, se quiser continuar. Não consegui entender. Eu também não. Parece que ele está dentro de uma caverna. Eu acho que ele está pedindo para você encerrar, mas talvez escrever aqui, não? Chat. Angel. Estão me escutando? Sim, sim. Tem duas pessoas com microfone. Está voltando. Está voltando aí. Tem algumas perguntas aqui. Ângelo, é o seguinte, tem algum outro computador que está vendo essa mesma sala dentro do seu ambiente? Aí o som circula. Não sei se essa pessoa que está atrás aí com o computador ligado, mas tem alguma outra pessoa que está com a aula aberta perto de você. Estão me escutando bem agora? O Joé, vamos ver se deu certo. Deixa eu ver se eu resolvi os problemas agora. Não. Talvez mandar as mensagens para barrar por WhatsApp e aí barrar o ler e falar o outro canal. Vou tentar enviar pelo chat. Então, enquanto a gente não consegue ver as perguntas, seria interessante, talvez, comentar um pouco sobre essa questão do retorno às aulas, já que vocês aceitaram qualquer desafio.
Ah, lógico. Então, vamos lá. Primeira coisa, vamos partir para alguns princípios, tá certo? Eu acho que se a gente tiver que esperar o fim da pandemia para começar aulas, nós vamos passar anos aguardando. Esse é o número um. Número dois, a gente vai ter que, de alguma forma, aprender a conviver com o vírus. Número três, a mortalidade de COVID-19 em crianças é igual ou menor do que a gripe sazonal. Significa que, se a gente preocupar com o retorno das aulas, o principal não é a criança em si, especialmente até 10 anos de idade. É um pouco menos, acho que um pouco mais suscetíveis são adolescentes, mas até aí, mesmo assim, a gente ainda está numa taxa de morbimortalidade relacionada à Covid muito baixa. O problema é o entorno, é o que está acontecendo ao redor. Então, a gente tem que criar meios de tentar proteger as pessoas que trabalham nas escolas e os pais e familiares dessas crianças que vão e voltam de casa para a escola, de da escola para casa. Então, eu acho que a gente vai ter que criar as salvaguardas ali. Então, quais são? Primeiro, nós precisamos estabelecer testes mais eficientes e mais rápidos para fazer o diagnóstico de infecção viral. Segundo, a gente tem que ser capaz de criar métodos para minimizar a chance de transmissão. Terceiro, a gente tem que ter capacidade de notificação de casos e fechamento de escolas baseado na circulação do vírus naquele entorno. A gente também sabe que crianças são menos eficientes transmissoras do vírus. Tem vários estudos de cluster que mostraram que crianças têm uma chance menor de pegar e uma chance menor de transmitir. Tudo isso posto junto, acho que a gente tem que retomar as escolas de uma forma gradual, com monitorização, mas é uma coisa que a gente vai ter que saber lidar num futuro muito próximo. Viviane, quer comentar alguma coisa a respeito de escolas? Não, está mais do que claro que é necessário pensar e programar. Na verdade, a gente já teve bastante tempo para programar esse retorno. A gente, na verdade, retarda esse retorno. E políticas públicas para proteger essas pessoas são essenciais, especialmente os funcionários que vão ter que circular, provavelmente, de ônibus e transporte público, como o Esper chamou a atenção. E pensar em estratégias mesmo de testagem em massa, talvez fazendo, por exemplo, pools de testes, né, nas escolas, usando, por exemplo, saliva, que não é invasivo, enfim, um monitoramento mais de perto e que não seja de grande custo, se a gente levar em consideração essa possibilidade de fazer esses pools para testagem. Eu vi aqui duas perguntas sobre o isotipo do anticorpo, se ele interfere ou não. De uma forma geral, tem sido... Uma vez que você sabe a porção variável do anticorpo, as cadeias leves, a cadeia pesada você pode trocar do jeito que você quiser. O Barral sabe disso melhor que eu. Então, você pode, por exemplo, pegar uma IgG, transformar em IgG1, IgG2, IgG3, IgG4. Você pode transformar, fazer uma IgM, você pode fazer uma IgD. Então, assim, é possível fazer essa engenharia. Mas, de uma forma geral, os anticorpos utilizados para tratamento são IgG1 ou IgG3, que são bem difundidos, eles entram em vários tecidos, distribuídos pelo corpo. Então, de uma forma geral, é isso que é feito. Então, isso responde algumas duas perguntas que foram feitas aqui. A outra coisa também que foi perguntado, se teria o receio de ter agravamento dependente de anticorpo, que é o Antibody Dependent Enhancement, como a gente vê na dengue. Isso é uma pergunta muito quente. Toda hora se levanta essa dúvida. Agora, até o momento, nós não vimos indícios laboratoriais disso, ninguém conseguiu demonstrar isso em laboratório. Pelo contrário, os poucos trabalhos publicados até agora não sugerem que haja enhancement. E a outra coisa é que, epidemiologicamente, também não tem essa cara.
embora a gente precise de mais informações, consolidar mais dados, mesmo porque a gente sabe muito pouco sobre as infecções pelos outros dois beta-coronavírus que circulam entre nós, pré-existentes nas pessoas que desenvolvem COVID-19. Mas, de maneira geral, eu não tenho a impressão que a gente sofra com o problema que tem sido levantado a respeito de enhancement no caso da COVID-19. Mas aqui eu até gostaria de ouvir a Viviane e o Barral para ver a impressão que vocês têm. Tem algumas avaliações sendo sugeridas para as outros vírus, outros coronavírus, mas realmente para SARS-CoV-2 eu não vi nenhuma publicação que apontasse nessa direção. Eu acho que é mais uma cautela mesmo, uma preocupação geral de pensar nessa possibilidade de investigar, antecipar, antes da gente ter uma surpresa desagradável, já que esse vírus traz várias surpresas para a gente em termos de resposta imune. Mas, de qualquer maneira, do ponto de vista assim, de frequência, ainda é pouca gente se reinfectando para a gente saber o quanto vai ser o impacto de um possível agravamento mediado por anticorpo, né? Antibody enhancement, porque a frequência ainda é baixa, né, de reinfecção, então essa é um ponto que não dá ainda para ter muita segurança de quando muitas pessoas eventualmente se forem expostas para nova, pelo menos exposição, né? Então eu acho que isso é um ponto que merece, a gente está só no radar por enquanto, não é ainda um problema, mas ele não pode ser descartado, isso tem que estar sempre presente nesse aspecto, eu acho que a gente precisa de atenção, e isso com as vacinas também, quer dizer, com cento e tantas ou mais de que 100 vacinas já sendo testadas, é possível que algumas delas sejam assim, fracas e que vão dar anticorpo de baixa afinidade e que podem começar a dar problemas desse tipo, quer dizer, se anticorpos com alta afinidade tem menos chance de fazer um fenômeno desse, mas quando trabalhar com baixa afinidade, então eu tenho uma certa preocupação ainda realmente com a quantidade de fase 3 que vai ser feita e vacina, bom, algumas com fase 3 bem assim, acelerada demais, né, para garantir uma segurança muito grande, então eu acho que isso tem que estar no radar, não é ainda um problema, mas precisa estar realmente preocupante, ou pelo menos potencialmente importante de avaliar. Então, eu acho que essa avaliação em geral da resposta celular ainda é muito pequena, né? Está basicamente em indivíduos já com doença, a gente não tem ainda dados suficientes sobre pessoas expostas, que tipo de resposta eles fazem, né? Resposta que não, e principalmente essa situação em crianças. Há uma hipótese que, na verdade, é possível que as crianças tenham uma certa proteção dada pela quantidade de infecções que elas têm por outros vírus, inclusive outros coronavírus sazonais. As crianças pegam várias infecções por ano por causa desse contato na escola. Então, até que ponto a ausência do contato na escola vai também tornar as crianças um pouco mais susceptíveis, porque elas vão deixar de ter essa reação cruzada contra a resposta. É especulação, não tem dado nisso, mas é uma especulação que uma parte da proteção das crianças pode ser resposta cruzada com outros coronavírus, em que os adultos têm muito menos frequentemente essas infecções. Então, esses são pontos que a gente precisa entender realmente melhor a resposta celular em situações que não sejam só indivíduos que desenvolveram uma forma mais exuberante da doença, né? Então, eu acho que é necessário ver os mecanismos que estão realmente de celular envolvidos nessa proteção. Porque do anticorpo isso vai ser rapidamente esclarecido. A ideia, mas o anticorpo ele é produzido e cai. Quem vai poder dar uma resposta rápida numa reexposição é a célula de memória que vai estimular isso de volta para subir a proteção de anticorpos rapidamente. Porque muita gente está preocupado com essa queda rápida de anticorpo, mas anticorpo, se você não tiver um novo estímulo, o anticorpo tende a cair mesmo. Então, o importante vai saber qual a velocidade com que a gente, de novo, produz anticorpos
para uma proteção. Então, eu acho que esse é um ponto que também precisa ser muito bem avaliado. Quer dizer, quanto dessa resposta cruzada dá isso, essa capacidade de produção rápida de volta e, principalmente, de anticorpos de alta afinidade. Basicamente, ainda tem muita dúvida, né? Quer dizer, a gente vai, os ensaios de fase 3, se forem bem estudados, bem avaliados nessas vacinas, e muitos deles vão ser, nem todos, mas muitos deles vão ser bons estudos, vão nos ajudar muito nesse processo, porque são pessoas que não necessariamente vão ficar doentes, mas que vão ter infecção, vão ter formas mais leves da infecção e da doença, que poderão nos orientar um pouco sobre o mecanismo. Uma outra pergunta dos anticorpos, e eu não tenho essa resposta. Imagino que no começo devam custar caro e aí começa a competição. Então, como tem 12 empresas que estão já em fase clínica, a minha torcida é para que a competição entre elas jogue o preço para baixo. O uso do anticorpo, não vai ser só para quem depende de O2, mas eu acho que para todo o espectro da doença, desde que quanto mais precoce, melhor. Há uma outra pergunta do professor Samuel aqui sobre uso de anticorpos combinados e indução de escape mutants, que seria resistência induzida, né? Aqui, infelizmente, a única coisa que eu tenho para dizer do anticorpo da Lilly é o que está escrito na nota de imprensa deles. O trabalho sequer foi publicado, então eu não tenho essa informação. Mas da Regeneron, a informação que eu tenho é que o coquetel dos dois anticorpos é capaz de prevenir o aparecimento de cepas resistentes. A outra coisa é... que está perguntando se a glicosilação da molécula, da espícula, e a gente costuma ver altos níveis de IgA e IgM, se a gente acredita que epitopos para açúcar seriam relevantes. Eu não sei a resposta. A única coisa que eu sei mais sobre IgA que me chamou bastante atenção é que, mais do que um marcador de proteção, a IgA é um marcador de quantidade de vírus. Então, o pessoal do Edson Duringon aqui, que mensura IgA nos pacientes, percebeu que quanto mais grave a pessoa, mais IgA. Quanto mais quantidade de vírus que da PCR, mais IgA. Então, eu não sei se ela tem esse papel protetor tão formidável, mas aqui eu não tenho a resposta a respeito de epitopos de açúcares, Barral. Eu também não tenho. Dessa da glicosilação, eu também não tenho. Não vou me arriscar a entrar nesse campo, não. É uma pergunta de Auro, mas essa vai ficar devendo mesmo. Tem uma pergunta de Zé Mengel, exatamente sobre essa questão dos indivíduos, pacientes graves, né, com títulos elevados, inclusive de anticorpos neutralizantes, e que evoluem e depois evoluem bem. Então, quer dizer, não há uma relação clara entre o título, né, em muitos casos de gravidade, e recuperação. Quer dizer, uma pequena fração desses anticorpos pode estar envolvida. Quer dizer, o título em si não seria um... Então, até que ponto isso também mostra que deve ter outra coisa além de... Ou seriam anticorpos ultrapotentes esses em pequena quantidade, que eu acho que é a hipótese, né, que o pessoal coloca na publicação, ou outros mecanismos mesmo que não sejam somente anticorpos. Quer dizer, anticorpo protege, mas não é o único mecanismo protetor. Seria uma possibilidade também. Mas, assim, essa pergunta de Mengel, eu não sei se vocês querem elaborar um pouco mais. Não está aqui... Eu não vi a pergunta aqui, não. Não, ele mandou aqui no WhatsApp. Ah! Isso aí mídias sociais aí, fazendo curto-circuito. Pode
te colocar aqui, Barral, a pergunta, porque não ficou muito clara qual era, não. Eu vim só como comentário. Não, porque o fato de que... Deixa eu ver aqui de novo, porque vai ser difícil para mim colocar, porque são dois... É. Eu estou lendo no celular o WhatsApp, então eu teria que copiar tudo. Então, basicamente é o seguinte, tem indivíduos que são tratados com anti-CD20 e têm boa evolução. E pacientes graves podem ter títulos maiores e mais precoces de anticorpos neutralizantes que pacientes que evoluem sem problemas. Então, o anticorpo neutralizante, às vezes, no indivíduo que está muito grave, é mais elevado do que no indivíduo que evoluiu bem. Lógico que teve também o outro, não estimulou tanto a resposta imune, mas... Exato. Acho que a gente tende a fazer muita associação como se fosse causal, e, na verdade, pode ser, na verdade, consequência. É a mesma história da IgA, né? Essa IgA pode estar em títulos mais altos na mucosa, não porque essa IgA tem um papel patogênico, mas talvez porque ela esteja ali para tentar neutralizar uma carga viral muito alta que esse paciente teve, por exemplo, né? Induzida. A respeito disso, eu sou um pouco mais... eu pendo mais para o outro lado. Esses casos de... Eu tive um paciente aqui em São Paulo que tinha feito um tratamento com rituximab e apresentou uma doença prolongada com isolamento de vírus por um período que ultrapassou 3 meses. Ele tinha sequencialmente PCRs positivas num período extremamente longo, associado a oscilações do curso da doença. Esse caso, especificamente, a gente conseguiu só controlar com algumas infusões de plasma de convalescente, que foi justamente dando anticorpo. Aí a gente estava achando que isso era uma exceção à regra, até ter saído, 2 dias atrás, um trabalho do grupo francês que descreve uma série de casos que eles definem como pessoas deficientes de produção de anticorpos por condições de base, e um deles é tomar rituximab, outras imunodeficiências, outras imunoterapias, quando o plasma teve o seu lugar na reversão do processo. Então, em geral, aqueles que não têm capacidade de produção efetiva de anticorpos tendem muito mais a ter uma doença mais prolongada ou mais agressiva. E isso, nos estudos de série de casos... E confirma a importância de anticorpos para controle da replicação viral. Na verdade, meu comentário foi não de encontro ao seu, mas a favor, do mesmo linha, né? A ideia é que esses anticorpos de IgA não estejam aí em altos níveis porque eles estão causando doença, mas sim protegendo contra a infecção. Está tendo muita estimulação. É um caso, exato, que precisa de muita IgA. Exato. Então, vocês estão me vendo agora e me ouvindo? Sim, agora sim, sim. Claro. É aqui pelo celular. Tem umas duas perguntas aqui que colocaram a respeito da reatividade cruzada com dengue. Ah, eu não acredito. Essa comentou. Tá. E uma outra de com HIV, que os dois infectam a mesma célula, CD4, se isso pode interferir? Não, é porque eles encontraram vírus dentro de linfócito. E aí a manchete do jornal foi: usa mecanismo igual ao HIV. Não é. Ele pode infectar a célula, mas assim, não leva a imunodeficiência igual ao HIV de jeito nenhum. É um outro mecanismo completamente diferente. Aquilo foi um... Na verdade... O título do marco. Na verdade, a doença mesmo é de excesso de resposta e não de falta. Pode falar, professor. Não, eu estava só fazendo. Acho que não recebi mais nenhuma pergunta aqui, nem no YouTube, nem no Facebook. Não sei se alguém quer fazer algum comentário a mais, fazer um comentário final? Não, o meu comentário final é que participar de mesas com Barral é sempre um prazer. Eu nunca tive uma conversa com ele que eu não aprendesse alguma coisa. A Viviane vai na mesma linha. E eu só não aprendi alguma coisa hoje com o Ângelo porque ele deu microfonia.
Foi um prazer. Obrigado. Tá, joia. Muito obrigado, Viviane. Eu também agradeço o convite, foi uma honra e um prazer estar com o professor Esper e o professor Barral. Eu faço minhas palavras de Esper no sentido recíproco, não é puxa-saquismo, não, mas eles são realmente de excelência e foi um prazer participar dessa conversa aqui. Foi muito bom, eu realmente bom, já sabia que ia ser bom, porque com vocês dois apresentando, é claro que a gente ia ter muita coisa nova e atual e que avança nesse nosso conhecimento. É lógico que não se sabe muita coisa e é por isso justamente que a gente precisa ter uma mensagem clara para a população de que e não dá para ficar esperando um milagre. Então, a gente tem que, na verdade, começar a aprender a viver nesse novo normal com proteção, com o distanciamento possível, com o uso de máscara, porque realmente a gente vai conviver com esse vírus um bom tempo, independente mesmo, que, como eu disse, que aconteça quase um milagre de ter uma vacina muito eficiente em dezembro, que já não é garantido, ainda assim a gente vai ter que conviver com ele, e Esper chamou muito bem a atenção de que muitas pessoas não vão se proteger mesmo com uma boa vacina, porque inclusive não estão sendo nem incluídas nos testes, a gente não vai ter nem certeza de como é a resposta nesses grupos, porque eles não estão incluídos nos critérios para testes da vacina. Então, vai permanecer muita dúvida, muita situação, que a nossa proteção vai depender da nossa cautela nessa convivência com o vírus, e esperar que seja uma atitude mais responsável, né, da população, do ponto de vista e dos dirigentes, em relação às condutas para fazer a proteção necessária para as nossas para a nossa proteção coletiva. Quer dizer, a imunidade de comunidade é o que todos nós desejamos, mas com uma vacina, uma imunidade de comunidade por infecção natural, com um vírus com esse potencial, é altamente pesado para qualquer sociedade que tenha um critério ético na proteção dos seus cidadãos. Quer dizer, não dá para defender uma imunidade coletiva sem uma vacina. Então, é evidentemente que, eticamente, a gente tem que, na verdade, lutar muito mais por uma proteção comunitária, mas com proteção, com distanciamento, uso de máscara, higiene apropriada. E essas coisas precisam ir para as escolas, precisam estar muito claras nas escolas, e sempre vai ser um balanço de risco e benefício. Quer dizer, as crianças, eu acho que isso foi bem colocado, né, por Viviane Esper, as crianças estão também com um risco muito grande não indo para a escola, principalmente as crianças pequenas, com a questão da falta de socialização, de interação com outras crianças. Elas não funcionam tão bem no ensino à distância como os indivíduos que já estão mais adolescentes e adultos. Então, claramente, tem riscos também para a população o fato de estar em casa sem esse contato, mas tem o risco da infecção. Isso é que a gente tem que ponderar a cada momento e pensar o que é a melhor decisão comunitariamente. Então, isso é sempre a gente estar colocando riscos e dos dois lados e vendo qual é a conduta responsável para ser tomada. Então, essa, assim, muito mais essa cautela é o que vai realmente nos orientar nesses futuros passos até que a gente tenha uma convivência mais tranquila com esse vírus, mas não é tão otimista assim para curto prazo. Uau. Esperança em governantes, eu acho que a gente só vai ter quando trocar o Trump pelo Anthony Fauci e o Bolsonaro por você. Porque, olha... Então, assim, em nome da sociedade... Não, agradeço muito o convite de novo e aos palestrantes, foi excelente, um excelente seminário. Em nome da Sociedade Brasileira de Medicina Tropical, gostaria de agradecer imensamente a vocês três. Assim, certamente são três expoentes, né, para a gente aprender bastante com vocês, né, se refere à resposta imune às doenças infecciosas e agora, neste momento, em relação à COVID-19, trouxeram excelentes conhecimentos à luz atual, né, do que se tem aí disponível, né, de conhecimento sobre resposta imune na SARS-CoV-2. Então,
Gostaria de agradecer imensamente a vocês três e a todos que ficaram na audiência participando conosco e pedir desculpa aqui pela microfonia aqui no meio da sala. Aqui. Mas a gente buscou aqui uma saída aqui no celular. Professor Manuel, muito obrigado. Doutora Viviane, muito obrigado. Professor Esper, muito obrigado. Espero contarmos com vocês em outras oportunidades. Tchau, pessoal. Boa noite. Tchau.